pão rápido para o café da manhã. Esse pão de air fryer é delicioso, muito simples e muito rápido de fazer. Eu começo quebrando um ovo, aí vou usar 2 colheres de sopa de leite em pó, 1 colher de sopa de farinha de aveia ou aveia em flocos finos, o que você preferir. Uma pitadinha de sal. Mistura isso muito bem. Para que estiver bem misturadinho, você vai colocar 1 colher de chá de fermento químico. Mistura agora levemente, só para incorporar. Com uma forma que vai na air fryer, coloquei um pouquinho de azeite dentro, vou espalhar esse azeite e vou jogar a massinha aqui dentro. Agora eu vou colocar na minha air fryer 180 graus por 5 minutos. 5 minutos depois, olha que lindo o pãozinho. O ideal é você esperar esfriar um pouquinho antes de virar, porque ele sai bem molinho. Se você esperar um pouquinho, ele já tá na consistência mais de pão mesmo. Olha que coisa linda. Gente, ele é muito perfeitinho e fica simplesmente delicioso. Eu, como sou ansiosa, tirei ele mais quentinho, porque eu gosto da manteiga derretendo assim. E é um café da manhã perfeito. Eu simplesmente adoro esse pão. Espero que vocês tenham gostado dessa receita. Tchau, tchau!